Explica, nós não estamos mais a querer mulher que tem boa de xuxa, tipo é vaca leiteira, não queremos. Nem mulher que tem boa de rabo, tipo tá guardando cocô que já não caga 3 meses, não queremos, mano. Queremos ainda mulheres intelectuais, mano. Mulher que tá a falar, tá a te explicar, tá a te dar uma explicação, no meio da explicação, tá a usar vocabulários, tá a usar verbos, mano. Tá a usar palavras portanto, entretanto, filocioso, graçolar, palavras cara, mano. Tá a entender? Não é você mais que. Você mulher mais que tá a me explicar uma coisa. Ah, eu vou ir ter contigo. Vou ir ter. Nós queremos uma mulher que tá a falar palavras que. Só dela falar o português, mano. Você já tem. Já tá até orgasmo. Não quero mais você, porque és bem bonita, és bem gostosa. Mas bonita e gostosa, mas ainda mata as aulas. Ei! És bonita, és gostosa, mas ainda mata a aula. Pra quê? Nós queremos mulher, mano, que de tão burro que nós somos, tá a nos ofender com vocabulário, mano. Tá a ver? Sabe o que eu tô ofendendo com vocabulário? Seu desasnado. Mano, você até é tão burro que você é, por não saber o que é a palavra desasnado. Mano, você até só vai rir. Mas, tá a ver? Mulher que tá te faltando respeito, mas com vocabulário. Seu desasnado, tu vais me desgraçar a vida, tá a ver? Não é você, não é você mais mulher, você que tá me chamando a atenção. Oi, ô Magê, você, ô Magê, porque você então, oi, você. Oh, minha irmã, esquece lá isso. Oh, estás a entender, amor, que são pessoas iconoclastas. Pessoas que são juvenilizantes. Mano, eu não quero mais você, que tá na vida comigo. Oh, como é que é, Magê? Como é que é? Tu és uma pessoa odiente, tá a ver? Mano, português, vocabulário rijo. Tu és uma pessoa odiente. Não é você, porque você é uma pessoa muito odiosa. Você é muito. Mãe, vocabulário, palavra cara, meu irmão. Não é porque não, você é porque nhoco, não, esquece isso. Vê lá o prognóstico de Lisboa, se acha for. Não é mais você que fala. Olha, venda se Lisboa tá a chover ou tá a fazer sol. Olha, não comas esses legumes porque estão putrefato, tá bem? Agora você. Olha, é que legume tá bem podre.